fui criado com princípios morais comuns. Quando criança, ladrões tinham a aparência de ladrões. E nossa única preocupação em relação à segurança era de que os lanterninhas dos cinemas nos expulsassem por causa das batidas com os pés no chão, quando uma determinada música era tocada no início dos filmes, nas matinês de domingo. Mães, pais, professores, avós, tios e vizinhos eram autoridades dignas de respeito e consideração. Quanto mais próximos ou idosos, mais afeto e respeito. Impossível responder de forma grosseira a policiais, mestres, aos mais idosos, autoridades. Confiávamos nos adultos porque todos eram pais e mães de todas as crianças da rua, do bairro, da cidade. Tínhamos medo apenas do escuro, de sapos, de filmes de terror. Hoje me deu uma tristeza infinita por tudo que perdemos. Por tudo que meus filhos um dia terão medo. Pelo medo no olhar das crianças, jovens, adultos e velhos. Matar os pais, os avós, violentar crianças, sequestrar, roubar, enganar, passar a perna. Tudo virou banalidade de notícias policiais, esquecidas após o primeiro intervalo comercial. Agente de trânsito multando infratores são exploradores. Funcionários da indústria de multas. Policiais em blitz são abuso de autoridade. Regalias em presídios são matérias votadas em reuniões. Direitos humanos para criminosos, deveres e obrigações ilimitados para os cidadãos honestos. Não levar vantagem é ser otário. Pagar dívidas em dia é bancar o bobo, anistia para os caloteiros de plantão. Ladrões de terno e gravata, assassinos com cara de anjo, pedófilos de cabelos brancos. O que aconteceu com a gente? Professores surrados em sala de aula, comerciantes ameaçados por traficantes, grades em nossas janelas e portas, crianças morrendo de fome. Que valores são esses? Carros que valem mais que abraços, filhos querendo carros como presente por passar de ano, celulares nas mochilas dos recém-saídos das fraldas. TV, DVD, videogame, o que você vai querer em troca desse abraço, meu filho? Mais vale uma roupa bem cara do que um diploma? Mais vale um telão do que uma boa conversa? Mais vale um baseado do que um sorvete? Que lares são esses? Jovens ausentes, pais ausentes, a droga presente e o presente uma droga? O que é aquilo? Uma árvore? Não, uma galinha? Uma estrela? Uma flor? Quando foi que tudo sumiu ou virou ridículo? Quando foi que esqueci o nome do meu vizinho? Quando foi que olhei nos olhos de quem me pede comida, roupa, calçado, sem sentir medo? Quando foi que me fechei? Quero de volta a minha dignidade. Quero de volta a minha paz. Quero de volta a lei e a ordem, a liberdade com segurança. Quero tirar as grades da minha janela para poder tocar as flores. Quero sentar na calçada e ter a porta aberta nas noites de verão. Quero a honestidade como motivo de orgulho. Quero a retidão de caráter, a cara limpa, o olho no olho. Quero a vergonha, a solidariedade. Quero a esperança, a alegria. Quero teto para todos. Comida na mesa, saúde plena. Não quero listas de animais em extinção. Não quero clone de gente. Quero cópia das letras de músicas, cultura e ciência. Eu quero voltar a ser feliz. Quero dizer basta! Basta a esta inversão de valores e ideais. Abaixo o ter, viva o ser! E vivo o retorno da verdadeira vida, simples como uma gota de chuva, limpa como o céu no mês de abril, leve como a brisa da manhã. Quero a vida simples, comum como eu. Vamos voltar a ser gente? Ter o amor, a solidariedade, a fraternidade como princípios? Ter a indignação diante da falta de ética, de moral, de respeito? Discordar do absurdo? Construir sempre um mundo melhor? Mais justo, mais humano, onde pessoas respeitem pessoas? Impossível? Moral da História.
Impossível? Não. Se eu e você fizermos nossa parte e contaminarmos mais pessoas, e essas pessoas contaminarem mais e mais pessoas, hein? Quem sabe? Será possível?